Salve, rapaziada. Aeroporto, né? Por quê? É vida na estrada, né, pai? Tem jeito. E chegamos, rapaziada. Destino foi. Estamos nos preparando para ir pro Clássico do Vale. Rapaziada, o bagulho vai pegar fogo. Já tô naquela expectativa. Chegamos, hein, rapaziada. Estrutura piada, família. Vocês estão preparados aí? Bora. Ela aí, ó. Sempre presente. A intensidade absurda do clássico aqui. Muita questão, arbitragem, galera levantando. Clássico fera. Tamo junto? É nóis. Nice.